Olá, pessoal. Eu havia prometido que o próximo vídeo seria o vídeo do porta-panetone de Natal. Só que, como esse último joguinho de banheiro que eu coloquei na página, houve muitos pedidos de como faz a flor, aquela rosinha que está aplicada no tapete, né? Então, eu resolvi fazer um vídeo bem rapidinho, só para o pessoal estar podendo fazer, quem quiser fazer, poder fazer junto comigo, né? É bem simples, é bem rapidinho, tá? Nós vamos começar. A gente vai usar, ó, pro miolo uma amarela, né? Uma linha amarela. Eu uso a Duna, mas vocês podem estar usando qualquer uma que vocês encontrarem. Uma vinho, de cor vinho, uma cor bem escura, né? Um rosa mais claro. E essas três dunas. E uma Anne ou Clea, que é mais fininha, numa cor, num tom um pouco mais claro. Pode ser branco, salmão, rosinha bem clarinho, que é só para dar o efeito de degradê na florzinha. Então, nós vamos começar com o miolinho, que é com a linha amarela. Nós vamos começar fazendo o nozinho mágico, que eu já ensinei para vocês, né? Eu passo o fio em volta do dedo, prende, deixa aqui o restinho do fio. Passa a agulha por dentro do anel e vamos fazer aqui 12 pontos baixos. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ó, já tá acabando, vocês já podem puxar esse fiozinho que restou pra ele fechar o nosso anelzinho, tá? 10, 11, 12, puxa bem, tá? Pronto, é isso aqui, vocês prendem com um ponto baixíssimo no primeiro ponto baixo que vocês fizeram, arremata, corta a linha. Pronto, ficou um anelzinho, um miolinho, tá? Com a amarela, por enquanto, não vamos usar mais. Agora, a gente passa pra vinho. Com essa vinho, em qualquer lugar aqui, no meio de qualquer ponto baixo que vocês fizeram, vocês passem, enfiam a agulha aqui, ó, no buraquinho, pra poder tá fazendo... Não sei, o complemento do miolinho, tá? Então, ó, passou o fio, sobrou um fiozinho, aquele mesmo esquema que eu já ensinei pra vocês como esconder o fio. 1, 2, 3 correntinhas. 3 correntinhas. Prende no próximo buraquinho do ponto baixo. Mais 3 correntinhas. Prende no próximo buraquinho do ponto baixo. E assim vocês vão fazer de 3 em 3 correntinhas, prendendo sempre, pulando um ponto baixo e prendendo sempre no espaço seguinte, vocês vão estar fazendo 12 argolinhas de 3 correntinhas, tá? Arremata, é só puxar, vira a pecinha do avesso, puxa só para dar uma arrematada um pouco melhor, que vocês vão estar prendendo ele também, tá, pessoal? Aí agora, o vinho acabou. Nós vamos passar pro rosa, que nós vamos começar a fazer a nossa rosa agora. Então, o rosa. Com o rosa, aqui, ó, pessoal. Tá vendo? Vocês fizeram uns 12, ficou 12 argolinhas. Aqui, em qualquer lugar, tá? Não tem problema. Aqui, vocês vão enfiar a agulha por trás. Por trás. E passa por aqui, ó. No primeiro pontinho onde vocês... prenderam a correntinha, tá? Aqui, ó. Aí, vocês vão estar puxando a linha, vai sobrar aquele espacinho, mesma coisa, tá, ó. Vai trabalhar 3 correntinhas aqui do avesso, 2, 3, tá? Deu pra entender, ó? Vocês passaram por baixo a agulha e prenderam a linha aqui, ó, do lado de fora do nosso trabalho, do lado do avesso. Aí, vocês vão tá, prendeu aqui no primeiro, né? Pula o próximo e do mesmo esquema, agulha por baixo,
Vocês vão estar prendendo no próximo pontinho que foi presa a correntinha. Então, prende no próximo aqui. Aí vai fazer três correntinhas de novo. Um, dois, três. Pula um aqui, ó, tá vendo? Prendeu aqui. Pula um, prende no próximo. Enfia a agulha entre a argolinha e prende aqui no próximo, tá? Vai dar, como vocês estão, vão fazer, pula um, pega um, vai dar seis argolinhas agora. Vai diminuir pra seis, certo? Ó. Prendeu aqui, pula no próximo. Ok? Pula aqui, no próximo vocês colocam a agulha e puxa. Então, vai dar três. Pula no próximo. Quatro. Cinco. Cinco. Seis. Prende naquele primeiro que vocês colocaram. Seis. Tá? Então, vai ficar assim, ó. Seis argolinhas aqui do lado do avesso, tá? Seis argolinhas. Aí, agora, é o mesmo esquema da nossa rosa comum, tá? Vamos, na primeira argolinha aqui, ó, nessa primeira argolinha que nós fizemos, nós vamos colocar um ponto baixo, três pontos altos, dois, três pontos altos, desculpa, fecha com um ponto baixo. Na próxima argolinha, pula para a próxima, direto, um ponto baixo, três pontos altos, fecha com um ponto baixo, tá? Então, vai ficando assim. Ó, um ponto baixo, três pontos altos, um ponto baixo. Repete até completar as seis argolinhas. Então, ficou assim a nossa primeira carreira, tá? Esse é o lado do avesso, tá vendo? Ó, ficou assim. Agora, nós vamos fazer quatro correntinhas, tá? Então, vai ser uma, duas, três, quatro correntinhas. Ah, o mesmo esquema, tá, pessoal? Por baixo aqui, ó, vocês coloquem a agulha entre a argolinha que vocês fizeram, ó, passa por aqui, por de dentro pra fora. Passa por dentro, como se vocês fossem ali a vá com a própria agulha, por dentro, puxa a linha do lado de cá e faz um ponto baixo. Ó, um, dois, três, quatro. Ó, enfia a agulha por baixo, volta pelo outro lado, pela outra argolinha, puxa a linha e faz um ponto baixo. Um, dois, três, quatro. Mesma coisa, tá? Até formar seis anéis de quatro correntinhas, tá bom? Esse pedacinho da linha vermelha que sobrou anterior, vocês podem cortar. Agora, nós vamos fazer um ponto baixo, cinco pontos altos, ó, um, dois, três, quatro, cinco, um ponto baixo, porque aqui vai formar, aqui tinha cinco pontos, né, dois pontos baixos, três pontos altos, aqui vai ficar dois pontos baixos, cinco pontos altos, então cinco, cinco pontos dentro de uma argola, sete pontos dentro da outra, tá bom? Vai ficando assim, ó. Já tem, aqui já dá pra usar. Já tem uma rosa pronta, se quiser deixar uma rosa pequenininha, né? Ela fica assim atrás, retinha atrás, tá bom? Agora, a mesma coisa, só que nós vamos fazer cinco correntinhas. Duas, três, quatro, cinco correntinhas. No mesmo esquema, tá, ó. Que ficou até mais fácil pra vocês verem. Dentro da argola, passa a agulha por aqui. Volta pelo outro buraquinho e prende com um ponto baixo. Cinco correntinhas, passa por dentro, prende com um ponto baixo.
5, isso 6 vezes nós vamos fazer isso, né? Ficou assim, ó, do lado do avesso. Ficaram 6 anéis de 5 correntinhas, tá bom? Então, agora, nós vamos fazer, sempre inicia com ponto baixo, que é pra ela ficar redondinha assim. Então, agora nós vamos fazer um ponto baixo e vamos aumentar mais 2 pontos altos. Então, agora vai ser 7 pontos altos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7... Fecha com um ponto baixo, tá? E assim, sucessivamente, até a gente completar toda a nossa rosinha, as 6 argolas de 5 correntinhas, tá? Aí, chegamos aqui na última, nós vamos arrematar, passa a linha, tá? Passa aqui a agulha por dentro do primeiro pontinho baixo da pétala seguinte, puxa com um pontinho baixo, só pra gente fazer o arremate, tá? Pronto, puxou, cortou a nossa flor. Ela já poderia ser usada assim, porque eu acho que ela já tá muito bonita também, tá? Ela fica com o miolinho amarelo, bem discreto, o vinho pra dar uma escurecida e o rosa. Aí, vocês passam a linha, esse fiozinho que sobrou, passa aqui por baixo, passa a agulha aqui, ó, por dentro dos pontinhos, tá vendo? De forma aleatória, tá? Com a quantidade que vocês quiserem. Passa aqui, pega esse fio que sobrou, puxa só pra dar um arremate. Puxa e passa ele por dentro da pétala. Aí vocês podem estar cortando que ele não vai ter perigo de soltar, tá? Pronto. Esse é o avesso da nossa florzinha, esse é o direito. Agora nós vamos pra linha um pouco mais clara, que seria... No caso, a Anne ou a Claire. Essa aqui que eu tô usando é a Claire, tá? Porque ela é bem fininha pra ela ficar mais delicado o traço branco. Então, vocês vão procurar aqui onde vocês iniciaram a carreira de pétalas, ó. Tá vendo? Dá pra ver porque ela fica sempre... Ela não fica redondinha certinha. Ela fica com um declive um pouquinho maior, tá? E já vai passando pra próxima. Dá pra ver que tá passando pra próxima, tá vendo? Então, vocês vão pegar aqui no primeiro, na primeira pétala, passa a agulha por dentro da primeira correntinha de pétalas, tá vendo, ó? Espero que dê pra vocês verem, ó, aqui, ó, no ponto baixinho, no ponto, nos pontos altos, ele forma tipo uma correntinha aqui em cima. Passa a agulha aqui, puxa a linha, tá, gente? Aqui. Aí, é só fazer um ponto baixo e... A sobra aqui, vocês vão prendendo, vão escondendo aqui conforme vai trabalhando. Então, fez um ponto baixo na primeira correntinha, na segunda, faz mais uma, um ponto baixo, tá vendo, ó? Na terceira aqui, ó, mais um ponto baixo. Na quarta, mais um ponto baixo, porque eram 5 pontos dentro de uma mesma argolinha, vocês lembram, né, ó? Mais um ponto baixo. Vai ficando assim, tá? Na próxima pétala, é direto, tá, pessoal? É só seguir as correntinhas que formou com os pontos da pétala de baixo. Ó, tá vendo? Ó, 1, 2, 3, 4, 5 correntinhas. Todas elas têm 5. Então, é só enfiar a agulha dentro desse elinho que se formou e fazer um ponto baixo. É só isso em toda a volta, tá, ó? É um ponto baixo... Dentro de cada elinho da correntinha que se formou. Ó. Aqui. Aqui. Sempre, aqui nessa primeira carreira vai dar sempre 5, né? Porque nós fizemos 5. Então, vai dar sempre 5 pontos baixos em cada pétala. Até a gente chegar na última. Aqui nós chegamos na última... Na última pétala, né? Então, vocês vão fazer os 4 pontos aqui dentro dessa pétala. O último já vai ser para ir para a próxima carreira, né? Ó, 5. Aí, na próxima... É direto, tá, pessoal? Para aqui, ó. Ele não vai fechar aqui. Ele vai direto. Então, aqui na próxima carreira, que vai iniciar a próxima carreira de pétalas, tá vendo?
terminou aqui. Na próxima, que vai iniciar, é a mesma coisa, tá, pessoal? É um ponto baixo em cima do primeiro pontinho baixo que vocês tinham feito. E dentro das correntinhas, tá vendo? Ó, dentro da correntinha aqui. E vai fazendo pontinho baixo em todas as correntinhas que vocês encontrarem. Ó, vai dar 7 correntinhas. Na próxima pétala, a mesma coisa, tá vendo, ó? Aqui tá a próxima pétala, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. São 7 pontinhos. É contornando todos os pontos com um pontinho baixo. Bem, então aqui nós já estamos na nossa última pétala, tá? Eu já contornei todas as outras para dar uma adiantada. Vamos fazer a nossa última pétala, tá? Com um pontinho baixo. Aqui no caso tem que dar 9, né? 6, 7, 8, 9 com o último que tá aqui, ó, escondidinho, pessoal. Desculpa, saiu de foco. Com o último que tá aqui. Pronto. Terminou. Corta a linha. Passou a linha, a linha por dentro da última laçada. Vira a pecinha do avesso. Puxa por aqui, tá? Só pra gente esconder ela. Mesmo esquema, passa por dentro da pétala. E corta o fiozinho que sobrou. Tá pronta a nossa rosinha. Assim, ela vai ficar assim. Dá um outro efeito, né? Esse contorno. Vocês podem estar usando qualquer cor. Usem a imaginação de vocês. O miolo de dentro, a cor e o contorno, o que vocês acharem que fica melhor, vai fazendo testes, experiências. Essa é a minha preferida, né, esse rosa, que eu adoro rosa, então eu acho que essa é a minha preferida. Mas vocês podem estar fazendo de qualquer cor, combinando qualquer cor, fazendo mais escuro, contorno mais escuro e as pétalas mais claras ou vice-versa, e fica super bonitinho, dá para aplicar em qualquer coisa, principalmente nos nossos tapetinhos, tá? Espero que tenha sido útil para vocês, que tenha dado para aprender. Agradeço a todos, muito obrigada. Se gostaram, dá uma curtida, fiquem à vontade para compartilhar e divulgar o meu vídeo. Quanto mais vocês divulgarem, mais vocês vão estar me ajudando. Muito obrigado e até a próxima.